telefones não pararam, todo mundo ligando, mandando e-mail, né, Marçal? Então, pra você de casa dançar com um ritmo gostoso, que é o forró, som e louvor. Sucesso em todo o Brasil. Fechado pra você. Medite na letra dessa canção e você vai ver que nem tudo está perdido. Está tudo aqui.
muito boa, que realmente nos leva aí pra presença de Cristo mais uma vez. E mais só um louvor, não sai daí não, eu volto já. Sinal fechado, coração desesperado, sem saber o que fazer.